pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer slime! Slime é tipo uma massa de modelar, só que estica, dá pra fazer bolha. Então a gente vai precisar de um tubo de cola, ativador e glitter. Aqui nós temos 3 cores diferentes, mas pode ser que vocês quiserem. Tem dourado, rosa pink e verde. Agora vamos começar, mas primeiro a gente vai precisar de prato de vidro e uma colher para poder mexer. Vamos pegar o tubo de cola. Gente, a quantidade de cola é o tamanho do seu slime, tá bom? Se pôr muita cola, ele vai ficar grande. Se pôr pouco, ele vai ficar pequeno. Vou usar rosa e dourado. Rosa primeiro. Vou pôr só um pouco de rosa. Josué, você quer que cor o seu? Verde e dourado. Pronto, já terminei de mexer o meu. E você? Pronto. Agora vamos pôr o ativador. Pessoal, tem que pôr o ativador as gotas de pouquinho em pouquinho, tá bom? Senão o slime fica muito duro. É. Pessoal, ó, ficou ótimo. Agora dá pra gente brincar. Ficou molinho, desgrudou tudo do prato. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês façam em casa. Se inscreva no canal e dê seu like. Até a próxima. Tchau!